vossa presença. Esperámos que se divirtam na nossa festa. Foi um prazer de palavra. Fizeram-se para oferecer um bom espetáculo, mas não se esqueçam que somos crianças e só nos queremos divertir. Vamos iniciar a nossa festa com uma bonita atuação. Palmas para eles. Thank you.
meninas vai apresentar uma coreografia muito atual e divertida. Palmas para eles! Thank you.
E chegou a uma terra onde todos os meninos são amarelos.
arranjei uma amiga chamada Flor de Lótus, que dizia: é bom ser amarelo, porque amarelo é o sol, amarelo é o girassol, mas a areia amarela é a praia. Yeah.
Thank you.
amigos do nosso ATL, os pequenos que se divirtam. Palmas para eles. Jesus.
seria muito divertida. Feita por algumas das nossas crianças. Esperamos que se divirtam. Palmas para eles. Yeah.
vestiram uma canção interpretada por alguns dos nossos colegas. Palmas para eles. Thank you.
Boas férias para todos. Palmas para eles. Yeah.